Havia um homem conhecido por sua bondade e simplicidade. Ao lado de sua parceira, ele construiu uma vida pacata e repleta de afeto. Mas, com o passar do tempo, a relação se transformou em um terreno movediço. A parceira, antes acolhedora e compreensiva, se tornou cada vez mais crítica e controladora. Ela questionava suas decisões, diminuía suas conquistas e até mesmo o manipulava emocionalmente, fazendo-o se sentir inferior e incapaz. O homem, inicialmente confuso e desconcertado, tentava justificar o comportamento da parceira, acreditando que era apenas preocupação ou insegurança. A armadilha silenciosa se fechava gradativamente. A parceira o isolava de seus amigos e familiares, criando um ambiente controlado e sufocante. Ela exigia sua senha do celular, monitorava suas mensagens e ligações, e até mesmo o acompanhava em seus trajetos, invadindo sua privacidade e o privando de sua liberdade. Em um momento de profunda angústia, o homem confidenciou seus medos para um colega de trabalho, que o alertou sobre os perigos de um relacionamento abusivo. O homem finalmente se deu conta da situação e decidiu tomar uma atitude difícil, mas necessária para sua segurança e bem-estar. Com o apoio do colega e de alguns familiares, ele reuniu coragem para romper o relacionamento tóxico. Foi um processo doloroso e desafiador, mas ele sabia que era a única maneira de se libertar da armadilha silenciosa que o aprisionava. Após se libertar da relação conturbada, o homem se dedicou a curar suas feridas e a reconstruir sua vida. Ele se reconectou com seus amigos e familiares, redescobrindo a alegria e a liberdade que tanto lhe faltavam. Ele também buscou ajuda profissional para lidar com os traumas emocionais e aprender a se proteger de futuros relacionamentos abusivos. Agora imagine-se em um dia normal, sentindo-se bem e cheio de energia. Agora pense no impacto que uma única pessoa tem sobre você. Após uma conversa ou um encontro, você se sente drenado, irritado ou inexplicavelmente triste. Este é o primeiro sinal alarmante de que alguém está te fazendo mal. Mudanças drásticas no seu humor, que parecem não ter outra explicação, são indicativos de uma influência negativa em sua vida. Quando estamos perto de alguém que nos afeta negativamente, nosso estado emocional pode mudar radicalmente. Você pode passar de calmo e relaxado para ansioso e inquieto em questão de minutos. É crucial observar como você se sente durante e após interações com essa pessoa. Se você começar a perceber um padrão onde sua paz interior é constantemente perturbada, é um sinal claro de alerta. Essas oscilações podem ser mais do que apenas um dia ruim. Podem ser um indicativo de que você está absorvendo a negatividade ou sendo manipulado emocionalmente. A longo prazo, isso pode afetar não só seu bem-estar emocional, mas também sua saúde física. Não é incomum ouvir relatos de pessoas que, após se afastarem de relações tóxicas, sentiram uma melhora significativa em seu humor e qualidade de vida. Reconhecer esse sinal é o primeiro passo para proteger seu bem-estar e recuperar seu equilíbrio emocional. O segundo sinal perigoso de que alguém está te fazendo mal é o isolamento social progressivo. Você começa a notar que suas interações com amigos e familiares estão diminuindo? Esse sinal é especialmente sutil porque pode ser mascarado por desculpas como estar ocupado demais ou sentir-se apenas cansado. No entanto, frequentemente, essas são justificativas influenciadas pela pessoa que está afetando você negativamente. Este isolamento, muitas vezes, é induzido. A pessoa pode usar comentários negativos sobre seus amigos e familiares ou criar situações que tornam difícil para você manter esses contatos. O resultado? Você se encontra cada vez mais sozinho, dependendo emocionalmente apenas dessa pessoa, o que é uma clara tática de controle. Perceber que você está vendo menos as pessoas que ama não é apenas uma questão de estar ocupado. É importante questionar por que isso está acontecendo. Está alguém criticando constantemente as pessoas que você gosta? Você se sente culpado por passar tempo com outros que não sejam a pessoa em questão? Ouvir experiências de outras pessoas pode ajudar a identificar se você está passando por uma situação similar. A identificação desse padrão é essencial para quebrar o ciclo de isolamento e recuperar suas conexões valiosas. O terceiro sinal de que alguém pode estar te fazendo mal
é um desgaste progressivo da sua autoestima. Você se percebe duvidando mais de suas capacidades e valor? Talvez você tenha começado a se criticar mais severamente ou a acreditar menos nas suas próprias opiniões. Este é um sinal alarmante de que a influência externa está minando sua autoconfiança. Comentários negativos, críticas constantes e comparações desfavoráveis são algumas das ferramentas usadas por pessoas que podem estar te prejudicando. Essas atitudes podem começar de forma sutil, mas gradualmente se tornam uma constante, fazendo com que você questione seu próprio valor. É vital estar atento a essas mudanças. Uma pessoa que constantemente te coloca para baixo, seja diretamente ou por insinuações, está claramente afetando sua percepção sobre si mesmo. O impacto pode ser tão profundo que começa a afetar áreas diferentes da vida, como trabalho, relações sociais e decisões pessoais. Ouvir relatos de pessoas que passaram por experiências similares pode ser um poderoso catalisador para a mudança. Identificar este sinal não só te ajuda a entender o que está acontecendo, mas também a iniciar o caminho de recuperação e fortalecimento da própria autoestima. Eu espero que esse vídeo tenha sido útil para vocês. Eu sou o Rick Oli. Se você gostou, deixe o seu like, compartilhe com os seus amigos e se inscreva no canal Homem de Honra para receber mais vídeos como esse. Que Deus abençoe vocês e até a próxima.